Fala galera, beleza com vocês, mano? Deixa eu ver se tá gravando aqui. Então não deu aqui, mano. Só por Deus, velho. Tá. Ai, ai. Achar isso aqui é um osso, velho. Aqui é um lugar que tem mais de 10 restaurantes aqui dentro, velho. Muito mais, tem uns 15. Tem aqui, ó. E pra achar isso aqui, velho, é uma luta da pega, velho. É um B.O. Cada nome, um restaurante que tem 3 nomes, mano. Ixi, o carro aí tá bravo. Travar aqui pra nós vazar daqui. E é o seguinte, mano. Iniciar a corrida aqui. Deixa eu ver onde eu vou. Che louco. É a roça, hein? Vambora. E é, videozão pra nós aí. Bora. Mano, é um container aí que tem uns mais de 20 restaurantes aí dentro, velho. A Ferrari, que louca. E é assim, cada restaurante aí tem mais 3 dentro, velho. Então me deram o nome aqui de restaurante aqui, mano. O nome que eu tava procurando não tava na porta, velho. Então eu tenho que ficar caçando, velho. Tem cara que trabalha que nem sabe onde é. Só pra você ter ideia. Então vamos meter marcha nessa entrega comigo aqui da Deliveroo. Explicar um negócio pra vocês. Preciso falar inglês pra trabalhar na área aí de delivery, entregando comida. Ó, o farol tá fechado, quer tudo atravessar. Deus abençoado. Os pedestres aqui não tem juiz não, velho. Galera, é o seguinte, cara. Eu comecei aqui, eu não sabia nada de inglês, cara. Nada. Já fiz entrega aqui, eu não falei nada com o cliente também. Nem obrigado falei. Tem ideia. Mas tem hora que acontece o quê? Tem hora que dá uns BOzinhos, entendeu? Dá uns BOzinhos aí, mano. Aí você tem que ligar. Mas agora tudo é por mensagem, né? Antes, quando eu comecei, mano, tinha que ligar pro cliente, velho. Ligar pro suporte. A Deliveroo, fala de Deliveroo, né? A Uber dá pra você mandar mensagem pro cliente desde o começo. Agora o suporte da Uber é uma porcaria. Não presta pra nada. Você nem porque tem suporte, aquela porcaria. Você liga lá, não resolve nada. Não dá pra falar. Só por Deus. Antigamente era ruim, agora ficou pior. Com essa pandemia aí, mandaram um monte de gente embora. A Deliveroo já fez por mensagem, né? Você manda mensagem quando virou uma comida, vai. Chegou na porta do cliente, virou uma comida. Você... Antigamente você ligar pro suporte, fala o número da sua ordem, seu nome e o que relata que aconteceu. Então tinha frase que eu mais ou menos como é que fala virou comida? Eu ia decorando aquela frase, entendeu? Ó, a comida virou. Estou na frente do cliente aqui, aí já passa o telefone pro cliente, que a gente fala fala com o suporte, né, com a atendida da Deliveroo. Aí ele fala lá pra ele, ó, vamos mandar outra comida pra você, tá bom? Aí eu dou como entregue. E aquela comida, se virou muito, eu descarto. Ou eu descarto pra minha barriga. Entendeu? Já peguei, quando você de virar comida, eu joguei tudo fora, já que não sobrou nem a sacola, deu pra aproveitar. O restaurante abençoado, né, mano? Não arruma direito as coisas, só por Deus. Mas tem comida que já vazou um pouquinho, que a gente reclamou. Beleza, mano, eu volto a comida pra trás e eu como. Aconteceu você já chegar na porta do cliente, o cliente não tá em casa. Não sei, cara, o cara que pede comida não tá em casa, velho. Ou dorme. Vira e meia de manhã, cara, o cara pede comida. Chega lá de manhã, o cara tá dormindo, velho. Você toca a campainha, você bate na porta, você liga, ninguém atende. Ah, já starta o meu relógio aqui e deixa o reloginho comendo solto até ele aparecer.
Mas tem hora que você precisa ligar pro cliente, né, meu? O cliente não atende, aí você faz uma campanha, ele não atende, você liga pra ele atende, você fala com ele aqui na sua porta. Então é coisa que você tem que ir decorando, mano. Sabe, você vai decorando. Fala com alguém que sabe inglês, fala, ó, como é que eu falo isso em inglês? Como é que eu falo aquilo outro em inglês? Ele vai te falar, aí você anota, ele manda anotar pra você no papel e você escreve embaixo a frase que você quer que acontecer. Mano, já era, mano. Você vai memorizar. E outro, eu também aqui, quando eu cheguei aqui, eu não sabia nada de inglês. Então eu fiz só 3 meses, mano, 3 lições aqui de inglês, cara. Eu vou continuar a fazer minha aula, eu vou voltar a estudar. Ano que vem eu vou voltar a estudar. Tem que aprimorar, velho, o inglês, velho. Porque com o inglês aqui, mano, mais portas se abrem pra tua vida, mano. É lógico, né? Óbvio. Óbvio que vai abrir mais porta, né? Não que o ramo de moto aqui é ruim, de comida é ruim. Vamos supor, você ir pro courrier, ou entregar documento, entregar sangue. É onde você fala mais, mano, com as pessoas. Tem mais contato com as pessoas, sabe? Então você tem que falar um pouco mais de inglês. Falam que não precisa falar inglês, né? Mas é bom, né, mano? Saber um pouco mais do inglês. Então não pode saber resolver, né, mano? Já fiquei várias vezes perdido. O cliente começa a falar comigo, mano. E era uma coisa tão fácil. Que nem um dia eu liguei pro cliente. Eu estava a 100 metros de distância dele, ele mandando eu vim. Come on. E eu tava indo pra trás, velho. Não. Eu falei, o que esse cara tá falando, mano? O que essa pessoa tá falando comigo, velho? Não tô entendendo nada, mano. O que tá falando, velho? Não sabia nada, velho. Logo as primeiras ordens aqui, mano. A pessoa mandava um texto aqui pra mim aqui, sabe, pra especificar mais a entrega, sabe? Ó, a casa amarela, é uma casa branca. Ó, depois vai ter um carro na garagem assim. Ó, é assim, assado, não sei o que. Então as pessoas, elas, tipo, no rodapé da entrega, ela coloca um monte de especificação ali. Fica mais fácil pra você. Então eu digitava no Translate, frase por frase, palavra por palavra, pra ver o que tá falando. Depois eu aprendi que dá pra... Não sabia nada, é chucrão com esse negócio, né, mano? Celular. Batia print e... Eita prela, mano. Olha o cortejo aí, ó. Isso é um velório, que vai pro velório, mano. Aí vai enterrar a pessoa. Vai no cavalo, você viu, mano? E vai embora. Tem que ter respeito, né, mano? Não pode passar não, velho. Ixi. Olha aí. Joia. Tamo junto. Deus abençoe vocês. Deus conforte o coração de cada um de vocês. Não é fácil não, né, velho? Hoje nós estamos aqui, ó. Amanhã pode ser nós, né, mano? Isso aqui não é não. Esse espertinho vai pra lá. Deus não pode nem passar esses carros aí, velho. Respeitar, né, velho? Deixa eu ter que cortar caminho aqui, velho. Eu vou cortar caminho ali em cima, porque a rua que eu vou é lá em cima, mano. Putz. Nessas horas é complicado, né, velho? Isso aí é o fim de todos, né, mano? Ali já era, naquele caixão lá, ó. Pode fazer mais nada. Tu que conquistou, batalhou, não sei que idade tem, se é homem, se é mulher, não sabemos, né, mano? Tu que conquistou, ficou aí na terra aí, ó. Aí você vê pessoas brigando por fama, por status, por sucesso, por isso, por aquilo. No caixão, meu irmão, não tem cofre não, mano. E nem gaveta pra você guardar os dinheiro. É o fim, mano. É o fim. E aqui é assim, velho. É puxado na charrete. Eu acho que só puxa na charrete sim quem tem mais dinheiro, né, velho? Deus conforte o coração dessa família aí, velho. Sabemos o que é, né, mano? Se é criança, se é adulto. Eu vou ter que sair fora daqui, velho. Vai me atrasar essa ordem. Vou entrar aqui à esquerda aqui, eu vou sair lá.
onde tem que ir. Vou cortar aqui à esquerda. Vamos sair fora daqui. Que isso aí eu não gosto de respeitar, né, mano? Vamos sair à esquerda aqui. Deixa eu ver aqui rapidinho onde é, pra mim não me perder. Eu vou entrar aqui à esquerda aqui. Acho que vai dar. Porque tem uma rua ali embaixo ali que ela é sem saída, mano. Vou cortar aqui à esquerda aqui. Ó. Olha aí. Como é que ele me viu? Ai, ai. E é isso aí, galera. Então, mano, voltando aqui, mano, fiquei meio perdidão, mano. Agora os clientes mandam mensagem pra você no rodapé da mensagem aqui. Isso aqui não dá pra você, não sei se você ver aí, ó. Isso aqui não tem nada, ó, falando, entendeu? Mas tem uns que já mandam, ó. Porque sabe que a casa é complicado de achar, entendeu? Mesmo mandando, cara, então você bate um print ali, traduz e já era, mano. Você não vai ficar tão perdido. Você não vai ficar tão perdido, entendeu? Eu já iniciei a rota faz tempo, filho, lá de baixo, pra falar. Eu sei onde é, mais ou menos aqui. Aqui é um BO nessa rua aqui, porque ela tem... A rua tem 2 nomes de rua igual, mano. Só que no começo da rua ela fala do número tal ao tal, depois é outra rua. Depois na rua de trás ela continua, da onde parou até o final. Entendeu? Vou cortar aqui, velho. Isso aqui não é escorço, isso aí tá atrapalhando o trânsito. De 46 second floor. Então, mano, vai trabalhar de motoca aqui, mano. Tô com medo não. Põe as caras. Se tiver que estudar, estuda. Vai estudar o inglês, vai aprender o inglês. Entendeu? Aperfeiçoar, mano. Vai falar. Ah, eu já falo no Brasil inglês, já sei inglês no Brasil. Beleza, chega aqui, aprende mais um pouco. Conhecimento nunca é demais. Entendeu? Nunca é demais conhecimento. Porque vai chegar uma hora que você vai fazer uma entrega, vai dar algum BO, e aí? E se der algum BO? Tem que tentar resolver com o cliente, mano. Ou já falou, né? No speak English já era. Você nem está certo também que se fala isso. I don't know, né? Sei lá. Speak English, sei lá. Ah, não fala inglês, mano. Beleza. Vai saber que você não fala. E aqui o povo, ele te ajuda o máximo, cara, pra você entender ele, mano. O que ele tá querendo dizer. Entendeu? Isso que é bom. O povo é educado, o povo te ajuda, mano. Eu cada vez dei meu telefone pra alguém na rua pra falar pra mim, com o cliente. Entendeu? Quantas das vezes? E o cliente resolveu, o cara resolveu pra mim o que era. E depois pra ele explicar pra mim o que o cara falou. Tudo por gesto. Ai, ai. Mas isso aí. Vou pegar a saúde aqui comigo aqui. Hello. Thank you. Bye bye. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Você viu, entreguei a ordem pra pessoa, só thank you, bye bye, acabou. Isso aí você aprende, né, mano? Isso aí você sabe falar. Puxa muito assunto, já era. A comida tá boa, tá intacto, não vazou, não fez nada. Acabou. Entrega concluída. Deus abençoe, tamo junto, em nome de Jesus. Até o próximo vídeo. Fui!